Bom, o MAC Ibirapuera é um projeto incrível que a gente teve o prazer de conceber aqui no escritório. É um projeto feito a várias mãos, desde o começo envolvido com o pessoal do paisagismo, o pessoal de interiores, o pessoal da MAC. Isso resultou num projeto muito bem desenhado desde o começo, com soluções interessantes. Ele, desde o início, precisava ser um projeto com muita diversidade de planta, que atendesse as famílias em determinados aspectos e tempos de vida que as pessoas estão vivendo. Era importante que essa diversidade de planta refletisse na fachada de uma maneira que marcasse o prédio. E foi isso que a gente tentou fazer, conseguiu fazer, ficou uma fachada incrível, muito diferenciada em relação ao resto, que tem um volume, que tem uma diversidade de planta, que cria expectativas conforme você vai passando pela Avenida Ibirapuera. Então é um marco mesmo na região, eu acho que vai ficar um projeto incrível.